agenda da semana. E a primeira dica de hoje é o show da paulistana Ana Canhas, que vai voltar para Brasília para apresentar o show do CD em... Bom, ela vai se apresentar lá no Teatro da Caixa, sábado às 8 horas da noite e domingo às 7. E o ingresso é R$20 a inteira e 10 a meia. E o projeto Sou Louco por Ti América, que são encontros inéditos entre artistas brasileiros e da América Latina, continua essa semana lá no CCBB. Bom, e quem sobe ao palco nesse fim de semana é o cantor uruguaio Fernando Cabrera e Pedro Luiz, que é o vocalista do Monobloco e da banda Pedro Luiz e a Parede. Os shows são sempre às 9 da noite e o ingresso é 15 inteira, 7,50 mil. Bom, gente, também no CCBB vai rolar durante todo esse mês de julho o projeto Concreto em 7 Atos. São 7 peças do grupo Teatro do Concreto e vão ser apresentadas nos teatros do CCBB e em espaços públicos. Então, são espetáculos e intervenções urbanas que vão contar um pouco da história do coletivo teatral. Das 7 peças, 4 são em teatro e as outras 3 são em espaços públicos. E nesse final de semana, dias 8, 9 e 10, vai ser apresentada a peça Inútil Pranto e Inútil Canto pelos Anjos Caídos, às 8 horas da noite, no Teatro 2 do CCBB. A entrada é gratuita, mas você tem que retirar a senha com uma hora de antecedência lá antes dos espetáculos. É, e mais informações da programação do resto do mês no site do CCBB. Bom, gente, é isso. Aproveitem as dicas aí. Se divirtam. Tchau, tchau. Tchau. Eu não sei se eu tava olhando pra aquele buraquinho durante a outra. Tava olhando pra...